Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós ao vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ô, tia. Se eu sair é porque a minha internet caiu, viu? Segura aí essa internet, por favor. Vou tentar, viu, tia? Vou tentar. Vamos lá. Segura a internet aí, Matheus. Que hoje iremos finalizar aí algumas páginas. Vamos lá, ó. No primeiro quadrinho aí de vocês, ficou espaguetes, milk, apple juice, hot dog e pizza. Confere no de vocês. Sim. E no segundo, John, giraffe, lion, bear, monkey, duke. E aí, confere no de vocês. Sim. Yes. Posso passar? Sim. Yeah. Não, tem gente copiando. Tem alguém copiando? Não. Eu. A 120. Não. É. Aí no próximo, de vocês aí. Eu cheguei atrasada. Um pouquinho, amor, um pouquinho. A tia tá corrigindo, começou a corrigir agora 120. Abre o livro aí. Vamos lá. Esses que entraram agora, por último, não saiam sem avisar a tia, que a tia não pegou o nome, viu? Na frequência. Senão depois tia, a tia não sabe quem entrou por último. Tia, vamos lá. No próximo, eu posso dizer qual vai ser o tema do próximo quadrinho? Oi? No próximo quadrinho, eu posso dizer qual vai ser o tema? Pode. Pode. É a 120, Oi? Viu? 120. A tia tá corrigindo a 120. Mãe. Pronto, professora. Terminei. Pronto. Sara, você quer dizer é o quê o próximo quadrinho? Vai ser sobre a família. Yes. Muito bem. Vamos lá. Continuos. Aí no próximo quadrinho ficou grandfather, sister, parents e father. Confere aí no de vocês. Peraí. Não tem não, brother. Não. Tem brother. Até esqueceu. Tem brother. O que eu disse hoje no meu tá brother. Tem brother aqui no quadrinho. Até esqueceu. Obrigada aí, meu amor. Se tiver faltando algum, pode avisar a tia, tá certo? Vamos lá. No segundo quadrinho está relacionado a occupations. Temos aí doctor, nurse. Ô, tia. Oi. Não tá faltando a mãe, não? A mãe, a tia não colocou, deixa a tia ver. Grandfather, sister, brother, parent, father. Não. Não tem não, mother. Vocês encontraram mother lá naquele quadrinho, no quadrinho. A tia não tá vendo não. Deixa a tia olhar, viu, Sara? Até porque as linhas tia, eu acho que... tia, todas as linhas já estão completadas, então acho que não tem não, mãe. Tem não, Sara. A tia acabou de olhar. Na página 119 não tem mother. Vocês lembrem-se que vocês tiraram da página 119, dos animais, né? A senhora esqueceu de botar o pato. Oi? Do senhor esqueceu de colocar o pato. Ni qual? Do tem algum gato que esqueceu? O pato não é o Duck? É Duck, Silvia. A tia colocou ele aqui. Aqui colocou, viu, Ciúme? Doug. Vamos lá. Ficou aí. Doctor, nurse, teacher e engineer. Confere no de vocês. Sim. Confere. Quatro. Sim. Occupations.
Yes. Tia, que página? Yes. Página Teacher. A tia tá fazendo a correção. Teacher. Oi. Depois a senhora pode voltar lá nos animais só para mim terminar de conferir as três últimas linhas. Sim, a tia volta já, tá, meu amor? É, depois temos aí materiais escolares, né? E temos book, journal e school bag. Confere no de vocês? Yeah. Train, car, helicopter, chip e boat. É meio de transporte aí. Confere no de vocês. Sim. Yeah. Yes. Eu tô ainda escrevendo. Yeah. No. Só faltava um pra mim, que é o trem, mas eu já coloquei. Tem alguém fazendo? Não. Eu tô, tia, tô. Qual página, tia? 120. A tia tá fazendo a correção. Ô, tia. Oi. Como é tigre em inglês? Tiger. E jacaré? Alligator. Tigre. Como é jacaré, tia? Alligator. E formiga? Ô, tia. Teacher, eu acertei tudo. Só faltou olhar os animais pra ver se acertou. Como é a tia, como... Ô, tia, como é o nome da galinha? Termine. Quem é que tá ainda finalizando essa tarefa ainda? Eu não. Só é falta a Luísa. Eu tô aqui. Só a Luísa tá nessa página. Ô, tia, como é que é a galinha e a formiga? Tia, eu só falta conferir os animais, só. Galinha é chique. Tá, dos animais a tia vai colocar já. Falta cavalo em Luísa. Oi. Luísa. Tá em qual, amor? Malu. Malu? Eu acho que ela já terminou. Ela tá concentrada. Ela está concentrada. Oi. Ah, tá. Tá em qual? Eu tô na... Eu já fiz a parte de baixo, aí eu só tô na parte de cima. Ô, tia, eu vou... Olha, enquanto a Luísa... Eu não participei da aula, então eu vou ver o vídeo, viu? Não, meu amor, a tia começou agora. A página 120. Continua aí, que tem muitas páginas a tia vai fazer. Fique aí. Tá bom. Pode fazer a 120 aí, ó. O primeiro... Esse daqui da tia, ó. É o terceiro quadrinho, pode copiar. Até começou agora. Certo? É... E enquanto os outros estão copiando, a senhora pode corrigir da 121. Olha, enquanto a Luísa está terminando aí a 120. Ô, tia, também estou copiando. Tá, vou copiar. Olha, vamos fazer. Peraí que a tia vai desativar aqui para vocês. Pra tá muito vocês zoada. Ouvirem a tia, porque está com um pouquinho de barulho, tá? Olha só, enquanto eles estão fazendo a 120, a tia vai fazer a correção oral com vocês na página 121. Depois a tia coloca aqui na tela. Vamos lá. A 121, temos aí... No primeiro quadrinho, colors. As cores que ficaram aí, que tinham no quadrinho da 119, é yellow e brown. E yellow e brown. Depois, temos clothes, roupa. Só tem um, o vestido, que é dress. Depois, temos somente um brinquedo, que é doll. E por último, o último quadrinho, numbers. Temos 50, 40 e 30. 50, 40 e 30.
certo? São esses aí os últimos quadrinhos na página 121. Luísa, termine, meu amor, que a tia já vai passar a página. Vamos lá agora. A tia vai colocar aqui para vocês. Olha aqui, ó. Quem não conseguiu fazer os animais? Ficou. Na página 121, os três últimos: Bear, Monkey e Duke. Quem foi que não conseguiu fazer os animais aí? Ô, tia. Eu, teacher, deixa eu só correr. Ô, tia, eu não completei, não, a página 121. A tia vai colocar agora, 121, viu? Ô, tia. Voltando a da pintura, tia, pra me acabar. E a segunda. Tá. Ô, Sara, você quer falar alguma coisa? Ô, tia, tá tudo certo. Ô, tia, obrigada. Eu queria saber como é vestido. Nada. Vamos e também lá, queria saber vai colocar quantas agora. Palavras são nas nossas palavras. Júnior, você não fez o começo da 120, né? É. Cara, são 12 palavras. É a quantidade dos animais, Sara. Na verdade, eu queria saber como é que é a galinha em inglês. É can. Can, Sara? Tá. H-E-N. Ô, tia, eu acabei a... As primeiras... Eu já acabei a 120. Já? Então vamos agora já. Todos para 121. Olha, ficou assim. E yellow, brown, são as cores. Dress, que é vestido. Depois, doll, que é boneca. E os numbers, que... Encontramos lá 50, 40 e 30. São esses os números que encontramos na página 119. Já acabei, tia. Confere aí no de vocês. Tudo ok? Agora tudo temos okay, aí, temos sim, aí um caça-palavras. Esse caça-palavras é relacionado aos animais. Vamos pular ele, porque não vamos fazer agora. Vamos deixar ele por último. Tia, mas a senhora pode até mostrar as palavras. Até porque o caça-palavra demora muito. Depois, a tia volta. A senhora pode, pelo menos, só mostrar as palavras. Tia, mas escreve como é que é. 122. Tia, mostra rápido. 122. Tia. Página 122. Depois voltamos para ele. Eu sei que vocês estão ansiosos para fazer os animais aí, procurar os nomes dos animais. Mas iremos adiantar essas outras páginas, que é mais rápida, e depois fazemos o caça-palavra, tá certo? É, vamos lá, a tia vai ativar novamente, porque vocês estavam falando todos juntos e a tia não estava entendendo nenhum de vocês. Então, vamos lá. É, vamos para 122 agora. 122. Todos terminaram a 121 dos quadrinhos? Ok? Sim? Sara quer falar, Sara? Está ativado o som de vocês. Pode ativar se precisar. Não, tia, eu não queria falar, não. Mas depois, quando a senhora acabar fazer as outras páginas, a senhora pode escrever aí na tela como é formiga em inglês e... Sim, a tia vai falar, viu, meu amor? Todos os animais. Todos os animais aí da 121, tá? Não se preocupem que a tia vai falar pra vocês. Vamos fazer a 122, vamos lá. Vamos fazer juntos. É, vocês têm uma question que vocês irão responder. Yes, it is. Or, no, it is not. A primeira questão está assim. Is this a bat? O que é bat? Quem sabe? Quem sabe? Tá desativado aí de vocês. Deixa a tia ver. Tá.
Como é que vocês... Morcego. Morcego. Morcego, muito bem. E eu apertava assim, não conseguia. Muito bem. Tia, sabe como eu descobri que era morcego? Como? Porque Batman, ele é um morcego. Batman. Muito bem. Então, olha só, vocês irão responder yes, it is. Por quê? Porque aí nessa é assim, vocês irão responder, responda sim ou não, se de acordo com a imagem vocês estão vendo o morcego? Sim. Sim. Então vocês irão colocar yes, it is. O próximo, vocês têm aí, is this a bird? E aí? Não tem. Tia, porque bird é um passarinho e no número 2 tem um macaco. É, isso mesmo. No, it's not. E is this a lion? Sim. Yes. No Brasil, isso, né? Ô, tia, agora que eu vi o nome, aí eu me lembrei como é cavalo em inglês. Horse. It is a horse, yes or no? Yes. It is. Yes. Is this a bear? Só para botar yes em novo. Yes. Meu Deus, já tô com dor de cabeça. Isso, pronto. Alô. Oxê, na onde no mundo que vai ser um elefante e a formiga? Is this an elephant? No. No letra C, no, it is not. Tia, é verdade. A tia não está entendendo. Como é formiga em inglês? Vou desafiar novamente para vocês responderem a tarefa, certo? Vocês estão conversando e a tia não está entendendo. Façam aí e respondam a 122. E já quem terminou pode fazer a 123. A 123 vocês vão fazer de acordo com o exemplo. The cat is green. Aí, como é que vai ficar o passarinho? The bird is yellow. E assim por diante, podem ir fazendo. Vocês vão dizer o nome do animal e a cor do animal. A tia já corrige, daqui a pouco. Pode falar, Nicolas. Ô, professora, e a vaca vai ser que cor? Porque ela vai ser branca. Black and white. Ok. E aí, vocês já terminaram todos? E vai ativar para vocês me falarem se terminaram aí, tá? Ô, tia, eu ainda não acabei. Ô, tia, eu ainda não acabei. Como é vaca em inglês? A 122. Terminaram? Sim. Ô, tia, como é vaca em inglês? O cachorro, ele é marrom e tem alguma coisa. 123. Ô, tia, ouçam a tia agora. A 123, temos aí, ó, the bird is yellow, the cow is black and white, que é a vaca, the dog is brown, the horse, que é o cavalo, is white, the elephant is gray, e the alligator is
Pink. Tia, eu não tira ainda. Oi. Tia, qual é o nome da vaca mesmo? Vaca Go, Vaca Go. Ah, tá, beleza, beleza. Veja a senhora colocar H, a senhora colocou R no water da vaca. Da vaca. É, eu ia falar. Na onde a tia colocou o R, né? Aqui. O R no... Pronto, se arrumou. Thank you, Silvia. Obrigada, amor. Você tem que colocar. Tia, o celular tá descarregando. O celular tá descarregando. Qualquer coisa, você pega a gravação no final de aula, viu, Tia? Já pode tirar. Posso passar não, tia, para a calma. Próxima página? Não, tia, peraí, só falta um. Não tira ainda não, tia, tô terminando. Quem já terminou, observe a página 124. Quem terminou, observe a página 124. Observe, fiquem olhando a página 124, essa imagem aí da página 124. E o que é que vocês estão vendo? Morte de animal. Nessa página aí, vocês irão fazer frases com there is e there are. There is para singular e there are para plural. Ou seja, olha um exemplo. Há dois cavalos marrons, né? There are two brown horses. Tia, a cor tem que ser primeiro, sempre? Sim, sempre. Em todas as frases. Finish, teacher, acabei. Vai ter alguns que não vai precisar você colocar a cor, que nem o garoto aí. Não precisa você colocar a cor do menino, né? Teacher, eu acabei. Pode ir para 224. Luiz, acabou a 123. E só falta mais um animal. Ô, tia, na página 123, nas páginas 124, tem dois tipos de pássaro. Eu coloco o tipo... Senhora, como é birds, você coloca dois pássaro verde, né? Professora, como é assim? Você só modifica a cor. Mas e os pássaros azuis? Tipo, tia, vai ser uma linha para um tipo de pássaro e outra linha para outro vai tipo? Vai ser uma para o pássaro azul e uma para o pássaro... Professora, eu não estou entendendo. Como é esses inglês? Assim, ó, você vai colocar aí. Não são dois pássaros verdes? Aí você vai colocar assim. There are two green birds. Teacher, pode mudar essa tela aí. A Luísa ainda está fazendo. Luísa? Luísa, perguntou? Malu, se foca na atividade. Vamos lá, ó. Luísa, se você não terminou, no final a tia coloca, tá certo? Olha, tá certo, obrigada. No finalzinho a tia coloca pra você a outra parte. Vá pra 124, Luísa. Luísa? No finalzinho a tia coloca para você. Olha só. Temos aí there are two brown horses. There are three gray horses. There is one boy. There are three yellow and the orange caps. There are four green and the red fish. There are two black. And white coat. There are two green birds. Tá vendo o que a tia colocou aqui? Ó, dois, né? Pássaros verdes.
Já aqui em cima, a tia colocou. Deixa a tia ver aqui se a tia colocou. Brown horses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Peraí que tá faltando aqui um da tia. Mas a tia coloca aqui no final. É, there are 5 purple flowers. E tem também os pássaros azul, né? A tia vai colocar aqui. Que vai ficar assim. There are. São quantos? Aqui tem que parar. A 124. São 3. A gente vai fazer até que página, porque eu tô com uma dor de cabeça forte. A tia quer fazer só até essa, meu amor. Conseguiram fazer? Não, teacher. Ô, oh, tia, pra você tem mais linhas do que a minha, que na minha tia, tem só eu tinha saído porque... É porque tem um feito ainda de você. Eu tinha saído porque tinha me ligado. Não, isso. Esse daqui já tem no de vocês, ó, não tem? Ah, é mesmo. Quem finalizar 124 já pode ir fazendo lá o caça-palavra da página 121, que a tia coloca já todos os animais. Provavelmente, a tia vai ter que... Ô, tia, na outra aula de inglês, eu já estava fazendo caça-palavras. Só que eu deixei alguns animais que eu não sei o nome. Oi? Na outra aula de inglês, eu já estava fazendo esse caça-palavras. Só que eu deixei alguns animais que eu não sei o nome em inglês. Tá. A tia vai falar todos para vocês. Olha, temos pouco tempo para finalizar esse primeiro momento. A tia vai mandar outro link para a tia finalizar só os animais aí da 121, tá certo? Aí vocês entram lá. E aí, conseguiram fazer essa já? Tia? Oi. Ainda não, tia, pera aí, que eu tô quase acabando, só falta só mais dois. Olha, Maria, vai fechar. Acabei tudo. Quem acabou essa página, passa 121, viu? Caça a palavra. Meu Deus, já tô fazendo. Caça a palavra. Eu já acabei. Caça a palavra é essa. Só... Todos já terminaram para a tia colocar. Não. Olha só, preste atenção aqui que a tia vai falar. Iremos terminar esse momento porque só tem menos de. Tem segundos, já vai terminar. Tia, só falta a última para. Aí a tia vai mandar um outro link para vocês terminarem e a tia fazer a finalização da aula, tá certo? Tá certo. Meu Deus. A tia já vai mandar agora nesse momento mesmo. Goodbye. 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 Goodbye.